segunda-feira. Primeira segunda-feira de setembro. 4 de setembro. Fui de avia. Um bigode sem frescura. Embora de ladeira abaixo. Cuida que tá na rifa pro dia 9 de setembro, sábado. Dia 9 de setembro, sábado-feira. Antônio. Segunda-feira, 4 de setembro. Bigodinho na rifa pro dia 9 de setembro, sábado agora, viu? Cuide a via que não pode parar esse menino. Olha aí o movimento. Chegou ontem, viu? Chegou ontem. Casal de belga vermelho, fêmea nevada, top, macho intenso, olha que bonito, top de linha, bairro Eldorado em Contagem, começando a fazer ninho. Casal de belga amarelo, macho intenso, fêmea nevada, fazendo ninja. Retirado do bairro Eldorado em Contagem. Top casal, prontinho já pra shopping.
Aí é uma outra história. Aí você tem um dever. Agora quando você compra uma coisa, quando você comprou o freezer lá, agora você... Não pode. Ah, eu não aguento. Desculpa, eu não aguento. Não. Aí cara, Nem doação você pode devolver. Aí Tinha você... que ser um objeto que o governo empresta para você como criador. É. Beleza. A qualquer momento ele pode pedir de volta. Porque ele diz o seguinte, ó, você vai lá, você não escreve que foi um anel que foi um extravio de selo público. Sim. Né? Aí você acaba sendo mal visto lá. Olha aí, galera, ó. Dia 29 de agosto aí, ó. Bichão aí, pressão. Pra doação aí, o bicho é bruto. Canta aí, neguinho, canta. Isso.
Vamos mais. Corta no canto, é?